Olá, muito bom dia, amigos. Sexta-feira, dia 10 de setembro de 2021, nós estamos abrindo mais uma edição do AgroLink News. Sextou aqui no seu podcast diário do agronegócio. Nesta edição, nós vamos falar sobre as tecnologias de confinamento bovino. Além disso, o programa também vai contar como as chuvas desta semana impactaram na produção agrícola do Rio Grande do Sul. Vamos, é claro, trazer a previsão completa do tempo para esta sexta-feira. Vamos trazer os destaques da Expo Inter e muito mais. Lembrando que este programa é mais uma das plataformas de notícias, análises e informações do portal AgroLink. Acessando o nosso site, você vai encontrar muitas informações, entrevistas exclusivas, dicas de manejo para o campo, além de um banco completo com relação aos indicadores econômicos, previsão do tempo detalhada e muito mais. Eu destaco aqui as principais manchetes desta sexta-feira. As exportações de carne de frango cresceram quase 5% no último mês de agosto. A receita das vendas internacionais tiveram uma alta superior a 30%. Julho também registrou a quinta alta consecutiva no esmagamento de soja. Mesmo assim, atenção, a redução é esperada para os próximos meses devido à redução da mistura no biodiesel. E o rebanho bovino do Mato Grosso também cresceu 3%. No Médio Norte, houve um aumento de mais de 13% na quantidade de machos de 12 a 24 meses. Falando sobre o trigo, o grão passa a ser opção lucrativa para o cerrado. A cultura começou a ser uma boa opção lucrativa para as lavouras e vem crescendo a cada safra. E os especialistas também estão avaliando as ações para manter o Brasil livre da peste suína africana. Essa doença ainda não tem vacina, o que obriga o país a redobrar os cuidados com a biosseguridade. Esses alguns dos principais destaques desta sexta-feira do portal AgroLink. Acessando o nosso site, você fica por dentro de tudo o que acontece no setor. E nós abrimos o programa de hoje falando sobre a 8ª edição do Tour DSM de confinamento, uma maratona na qual a empresa apresenta os resultados das tecnologias implementadas nos rebanhos. O lançamento desta edição aconteceu na metade de agosto e agora os especialistas vão se dedicar a avaliar os bovinos de corte de 10 confinamentos distribuídos em 8 estados brasileiros. O gerente de categoria confinamento da DSM, Marcos Barucelli, ele falou sobre os bons resultados alcançados nas edições anteriores e também trouxe dicas para tornar ainda mais forte a pecuária brasileira. Nós já avaliamos 50 confinamentos em 10 estados diferentes do Brasil e esse ano de 2021 nós vamos avaliar mais 10 confinamentos, totalizando então 60 plantas de confinamento e mais de 150 mil bois avaliados em todo o Brasil. Os resultados zootécnicos são surpreendentes. A média de ganho de peso diário está em 1,7 quilos por boi dia. Essa é a média geral de todos esses bois, a maioria machos inteiros, anelorados, confinados, né? Por um período que varia aí de 90 a 100 dias. Esse é o tempo médio de confinamento do boi brasileiro. E nós estamos observando também uma alta produção de arrobas nesse período de confinamento, superior a 7 arrobas no período, o que é uma elevada produtividade. Barucelli relatou ainda que ao longo deste período foi possível verificar a boa lucratividade alcançada pelos produtores que adotaram as tecnologias de confinamento em suas propriedades. Do ponto de vista econômico, até o momento, todas as etapas, 100% das etapas avaliadas, fecharam com lucratividade positiva. É claro que isso varia de confinamento para confinamento e de ano para ano e até de estado para estado. Mas no total, a média de rentabilidade desses confinadores ficou em 3,5% de lucro ao mês com a atividade de bois confinados. Então, sendo objetivo aqui, eu queria dizer que confinamento de bovinos é sim rentável para quem, claro, para quem trabalha com gestão, com uso de tecnologia, com mão de obra capacitada, né?
A edição deste ano do Tour DSM está ocorrendo nos estados de São Paulo, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, Rondônia, Tocantins e Pará. Mais informações também no site agrolink.com.br. E agora nós vamos em frente falando sobre os impactos da chuva no Rio Grande do Sul. Nesta semana, o estado teve fortes precipitações que podem causar perdas de até 100% em algumas lavouras. A repórter Aline Merladete conferiu de perto o atual cenário da produção agrícola no Rio Grande do Sul. Muito bom dia, Aline. Bom dia, Rivas. As chuvas intensas que atingiram o Rio Grande do Sul nesta semana causaram grandes prejuízos nas lavouras da região norte do estado. Culturas de inverno como trigo, aveia, canola e plantações de hortaliças foram severamente castigadas, chegando a ter perdas totais nas plantações. Um levantamento preliminar feito pela Emater e pela Prefeitura de Ijuí aponta perdas de até 6 mil hectares, que abrange até 4 municípios. Mesmo com perdas de até 80%, técnicos acreditam que a produtividade da safra como um todo não será afetada e as perdas devem ser pontuais. A perspectiva é que as perdas ultrapassem os 30 milhões de reais. A região atingida é composta por 44 municípios e a Emater deve divulgar o balanço completo das perdas na próxima semana. Aline Merladete para o portal AgroLink. Obrigado pelas informações. Já que nós estamos falando sobre as chuvas e seus impactos, vamos também contatar o Gabriel Luan Rodrigues para ver como fica a previsão do tempo para esta sexta-feira também. Vamos projetar o final de semana. Os detalhes, Gabriel, muito bom dia. Olá, Lucas, muito bom dia. Bom dia para quem está no campo, para quem está na cidade. Nesta sexta-feira, temos a atuação de uma frente fria no centro-sul do país. No entanto, o sistema estará mais deslocado para o oceano e não provocará tanta influência sobre o interior do Brasil. Assim, as chuvas ficarão mais concentradas na parcela leste do sudeste, provocando chuvas volumosas no sul de Minas, norte de São Paulo e Rio de Janeiro. Podemos também ter ocorrência de algumas instabilidades pontuais sobre o Mato Grosso do Sul, Goiás e sul do Mato Grosso. Na região norte, mesmo num padrão de chuvas isoladas, a distribuição segue bastante irregular. Além dessas chuvas, temos a incursão de frio na região sul durante o final de semana. Claro, não será uma massa de ar polar de inverno, mas em alguns pontos da parcela central do Rio Grande do Sul e Santa Catarina poderão ter o registro de geadas fracas e pontuais, sobretudo nas parcelas mais altas dos estados. No sábado, o cenário pouco muda em boa parte do país. As chuvas continuam atuando na parcela sul do sudeste e poderão ganhar alguma intensidade sobre o Paraná. E se espalham um pouco mais sobre o norte do Mato Grosso, elevando os volumes previstos. Lucas, o destaque para este final de semana será mais uma vez sobre o Rio Grande do Sul. Isso porque nós temos a intensificação de instabilidades nas camadas mais altas da atmosfera. Isso promove o levantamento do ar na superfície e também nós temos o suporte muito intenso do ar quente e úmido da região amazônica trazida pelos jatos de baixos níveis. Esses fatores contribuem para a ocorrência de temporais no estado gaúcho entre a tarde e noite deste domingo, com condições para temporais acompanhados de muitos raios, vendavais e granizo. E esta condição se estenderá durante a semana. Fico por aqui e para quem quiser mais informações e notícias sobre o tempo e clima, acessem agrolink.com.br/agrotempo. Volto contigo, Lucas, um excelente final de semana a todos. Obrigado pelas informações, um ótimo final de semana. Esse é o Gabriel Luan Rodrigues. E antes de encerrarmos o programa de hoje, vamos falar um pouco sobre a Expo Inter, principal feira do agronegócio aqui da América Latina. A SEASA está participando do evento e também está enxergando a possibilidade de se retomar as vendas aos agricultores familiares. E quem nos traz mais detalhes a respeito desta perspectiva é o repórter Heron Vidal. Com 2.184 produtores e 311 empresas cadastradas, as Centrais de Abastecimento do Rio Grande do Sul, SEASA-RS, recebe a visita de produtores na 44ª Expo Inter, em seu estande localizado no Pavilhão da Agricultura Familiar. O presidente Ailton dos Santos Machado observa que esta edição da feira tem o significado de retomada, em benefício dos agricultores familiares que tiveram redução das suas vendas devido aos efeitos da pandemia. O Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, é ambiente de relacionamento. A gente também recebe aqui muitos visitantes, produtores que tiram aquele dia de folga na semana para visitar a feira.
Então nós precisamos estar aqui de portas abertas para recebê-los. E também aproveitamos esse momento, né, que a gente está mais próximo à administração direta, até para nós encaminharmos demandas, né, da SEASA para o governo do Estado, para a Secretaria da Agricultura. Esse momento também facilita muito para a gente ter essa aproximação com o poder principal. Ailton dos Santos Machado projeta a retomada. A ideia dessa Expo Inter não é quebrar recordes, né? Até porque houve uma limitação de público, de expositores, né? A ideia é a retomada. E isso eu vejo com bons olhos, né? Acredito que nós estamos vencendo o pior da pandemia. A maioria das pessoas estão vacinadas. Acredito que na próxima edição nós já teremos a normalidade, torço muito por isso. E acima de tudo eu vejo com bons olhos para os agricultores familiares aqui desse pavilhão onde está o stand da SEASA, porque essas pessoas ficaram quase 2 anos sem comercializar nada. O pequeno produtor que depende das feiras, ele realmente teve um período de muita dificuldade, e essa Expo Inter é um marco para essa retomada dessas famílias que estavam em imensas dificuldades. Com informações da SEASA na 44ª Expo Inter, Heron Vidal. Muito obrigado pelas informações. A gente fecha o programa de hoje trazendo os indicadores do milho, saca de 60 quilos, fecha a semana, sendo vendida a R$ 96,00. Em Erechim, no Rio Grande do Sul, R$ 94,00 é o preço do milho em Uberaba, Minas Gerais, R$ 93,00 em Cascavel, no Paraná, R$ 91,00 em Campinas, São Paulo, milho sendo vendido a R$ 88,00 em Alta Mogiana, São Paulo, fechando o indicador do milho também a R$ 85,00 em Rio Verde, isso no estado de Goiás. Com estas atualizações do mercado do milho, nós vamos ficando por aqui. Uma ótima sexta-feira a todos, um excelente final de semana. E na segunda, nós estamos de volta com mais AgroLink News. Até lá!